Vai andando de bicicleta? A Bebel aprendeu a andar de bicicleta. Olha que legal. Ó, muito bem, Maria Isabel. Isso. Você aprendeu mesmo, hein? Vem até aqui na mamãe. Parou, senão você vai atropelar. Ah, atropelou eu. Conta pro pessoal que você aprendeu a andar de bicicleta porque um pode ir na rua. Quer falar que você aprendeu a andar de bicicleta porque um pode ir na rua? Por que um pode ir na rua? Eu aprendi a andar de bicicleta porque eu não posso ir na rua. Aí a minha mãe me leva até lá na esquina, eu fico ficando aqui embaixo da minha casa. É, e por que a gente não pode ir na rua? Por causa do coronavírus. E o coronavírus é muito perigoso. Você sai de casa, não vai sair de casa também. Então vai andar, tchau. Tchau. Onde que você vai, moça? Você vai no shopping? Não, foi na bacia e não pensei na coluna. Então vai. E no... Então vai.